Thank you.
Eu saí,
A bola tá longe.
Thank you.
Thank you.
Vazia lá no canto, a bandeirinha embaixo da água onde ele estava. Aquela cadeira ali é onde ele estava sentado. Ele provavelmente só desceu para ir no estacionamento. Ele estava sem passar. Obrigado, viu?
fechado, não tá? Thank you.
Thank you.
Opa!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
tempo. Rapaz, dá pra não responder.